Um casal foi vítima de assalto no Centro Cultural do município de Bacabal. O casal foi identificado como Samara e também é o Pablo, que acabou sendo assaltado, foi tomado o aparelho celular dele. Ele que estaria ali no Centro Cultural com o seu veículo, o modelo Gol, ali se divertindo durante essas festividades e acabou aí sendo vítima de assalto. Eles vieram fazer o boletim de ocorrência, a nossa equipe da TV Cidade também deu um suporte para eles para fazer a localização do aparelho celular que ainda está dando lá no Centro Cultural. Acreditamos ser por ser um iPhone, esses indivíduos têm um pouco de mais medo para esse tipo de situação, até porque é mais difícil a venda. E está dando a localização lá no Centro Cultural. A gente está mostrando para vocês a movimentação aqui na permanência da Delegacia Regional de Polícia Civil, onde eles vieram fazer o boletim de ocorrência. E nesse momento nós vamos conversar com ele, que vão trazer mais informações a respeito desse caso. Pablo, conta aí pra gente como foi acontecer essa situação que acabaram assaltando. Não, nós estávamos saindo do Caipirinha lá e chegou dois indivíduos de jeito demais, aí pediu o celular e carteira, pegou a bolsa dela, o celular e correu pro atriz dela ali, da atriz dela ali, na lado esquerdo ali. Pegar o celular dela ali, eu joguei o celular pra fora, assim, pra dentro do carro e pegar o iPhone dela. Acho que eram os dois, tava com a arma. Era um moreno com um bonézinho, só vi só isso aí mesmo, só. Não vi não, pai. Que ficou ferido aí, né? Foi, me deram uma pancada aqui na cabeça. Qual é o modelo do aparelho dela aí? Era um iPhone 7 Plus. O rosa? Era prata com a capinha rosa. Primeira vez que vocês foram assaltados? Foi. Experimenta a cabeça aí, qual foi o... Não, não vi não, pai. E rápido, né? Foi ali questão de um minuto, dois minutos, pai. Dois minutos. Errei demais. Conversou com o Pablo, aqui que falou aqui a respeito dessa situação. A gente vai... E, meu amor, qual era o modelo lá do teu telefone lá? 7 Plus. Ele tava com a característica, se a pessoa vê ele ali, essa característica, dá vai saber não, que... Não, pai, deve ver não, deve foi ler demais, foi ler demais. Foi menos de dois minutos, menos de um minuto só, isso aí. Tá aí, a gente conversou aqui com as vítimas aqui desse assalto aqui na cidade de Bacabal, já dentro da Delegacia Regional de Polícia Civil, para poder fazer o boletim de ocorrência, tentar fazer aí o trabalho de identificação e a nossa equipe da TV Cidade está acompanhando. Então tá aí, se você vê aí um aparelho, iPhone, sendo vendido num preço mais acessível, cuidado que pode ter sido desse casal que acabou sendo vítima de assalto aqui na cidade de Bacabal, acabou sendo atingido com uma arma branca ou arma de fogo que ele não sabe ao certo precisar, mas ao certo que eles acabaram sendo assaltados aqui na cidade de Bacabal. E nós vamos acompanhando todos esses detalhes. Que a gente vai saindo aqui da permanência para a parte exterior para falar a respeito da situação. Se você vê um aparelho iPhone sendo vendido a um preço mais acessível, mais em conta, cuidado que pode ser desse casal que acabou sendo vítima de assalto aqui no Caipirinha, na cidade de Bacabal. E todos os detalhes, como sempre, você acompanha na tela dessa TV Cidade, filiada à Record TV, no município de Bacabal. Hoje a bruxa está solta no município de Bacabal. Duas motocicletas foram tomadas de assalto, quanto também todos os pertences das vítimas. Quanto agora também esse casal que acabou sendo mais outra vítima da bandidagem no nosso município.